Então hoje nós vamos ver quantos frangos são necessários para parar um tiro de 22, 38, 357, 44 Magnum, 12 e 460 Weatherby. O calibre mais forte permitido para civil no Brasil. Olha o tamanho desse dedo aqui. O que vai acontecer com esses frangos? Bora que o vídeo de hoje vai estar sinistro, ó. Só para comparação. Tá aqui o 22 e tá aqui o 460. Vamos ver o que vai acontecer com esses frangos. Então, como sempre, vamos começar com o nosso calibrinho menor aqui, né? Vou nem filmar em câmera lenta isso aqui com o 22. Vocês vão... Peidinho. 3, 2. Eu acho que não passou do primeiro frango. Ó. Aí, baleado. Olha só. 1, 2. Parou no terceiro frango, 22. Quem diria, hein? Agora o próximo já vamos matar a curiosidade aqui do baleia do Vlad. Vamos ver o 38. Quantos frangos são necessários? Tirar que essa aqui é de 357. Colocar uma de 38. Já pode até ver os dois, tá? Vou dar um disparo com 38. Já vou dar um disparo com 357 pra gente ver. 38. Pera aí. Não vamos ver o 357 pra gente conseguir contar os frangos, né? 1, 2... 3, 4. Eita! Não. Ah, ele saiu pelo lado. Então foi 4. Até que ele pegou centralizado, mas ele foi desviando nos frangos. Então 4 frangos para parar um tiro de 38. Podemos até dar mais um depois mais centralizado. Mas vamos pro 357 agora. Eita! Eu tô vendo um pedaço de frango voando aí, ó. 1, 2. Olha o tamanho do buraco aqui, ó. 3. Também desviou pro lado aqui no quarto, ó. Ah, não. Tem um tiro aqui, ó. Ele entrou aqui, ó. No do. É, ó. E olha só como ele subiu. Ó, a saída aqui, ó. Aí ele saiu aqui. Eu acho que a gente não tá tendo. Ou esse aqui tá muito de lado, né? Bom, vamos dar mais um só pra desencargo de consciência. Ó, eu vou mirar um pouco mais pra direita. Vou mirar com as duas mãos, bonitinho. Pode ir, Renan. Pode. Tudo aberto, aqui. Pista fria, sim. Ah, é. Pegou mais à direita, né? Ó. 1, 2, 3, 4. Entrou e saiu. Bateu no outro ali, mas não furou, não. Cadê? Bateu aqui, ó, não? Ah, é verdade, ó. Um fragmento bateu aqui da munição. 4 frangos para um 38 e um 357. Vamos pro próximo. Agora eu quero ver esse frangão. Nós temos aqui um 44 Magnum. Uma puma. Tem um cano longo, né? Então ele acelera muito mais do que um revólver 44 Magnum. Tem muito mais energia. Vamos lá, 44 Magnum. Essa já vale filmar na câmera lenta, hein? Pronto aí, Rinazeira? Aí, pronto. 3, 2, 1... Tá, poxa! Primeiro frango Nossa passarinho. Senhora! A canja tá pronta, pega o prato lá. Ó, depois a gente vai usar isso aqui pra fazer comida pros cachorros, tá? Nenhum frango vai ser desperdiçado nesse vídeo, é óbvio. Nossa, olha só a cratera. Não, primeiro frango na câmera lenta deve ter ficado incrível. Deixa eu parar a GoPro aqui. Nossa, mas já arregaçou até o terceiro, ó. É, ó. Nossa, olha a diferença de energia, né? Teve uma saída aqui no terceiro. Chegou a bater alguma coisa aqui, ó, no quarto. Eu já não sei mais identificar. Claramente alguma coisa saiu aqui. Vamos ver se a gente consegue identificar na câmera lenta. Eu quero ver com 460. Vai acontecer 10 vezes pior com todos os frangos de uma vez. Frango. 460 até pentei o cabelo de tão forte que é. O topete vai pra trás. Nossa, não dá pra não falar um palavrão. Olha isso, saiu à esquerda ali mesmo. Pô, o Bob vai ter uma ração fina por um tempo, hein? Tanto de frango que eu vou levar pra ele. Esse vídeo aqui tá rápido e dinâmico. Próximo, já temos a 12 e depois o 460. Sem enrolação, sem novidades. Nossa, a 12 vai ser da hora. A 12 vai levar um pro espaço também, mas eu acho que vai ser bem pau a pau com o 44-40, viu? Com o 44. Certo. Tá pronto pra guerra? Pra guerra. Todos contra os frangos. Câmera lenta pronta pra guerra. Fuga das galinhas. Fuga das galinhas. Vou servir a canja pra gente. Nossa, eu espero não arrebentar minha barra, porque eu gosto dela pra treinar. Nossa, já era. Pode ir? Pode. Nossa. Pode. Ó, como eu esperava,
A pancada foi menor que do 44-40, mas arrancou uns frangos do pacote ali. Eu dei meio baixo, que eu tava com medo de zoar minha barra, eu confesso, ó. Tirou dois frangos da sacola. Se você ver... Nossa, já tá moída, carne moída, olha isso. O que é isso? Tem uma sacola dentro do frango, moela. Oh, esse aqui ficou inteirinho, hein? Foi ele aqui, ó, de... É, vai ficar de front lá. Puta, que agora é o 460. Então, 460 é legal, tá um pacote fechado assim na frente. Enfia ele no meio da barra aqui, ó. Aí. Aí. Nossa senhora, esse aqui vai voar. Foi. Nossa, eu só quero não acertar minha barra, tá tudo certo. Deixa eu lavar minha mão, a gente vai assistir e salvar a câmera lenta ali. Vamos ver essa patada de 12 aqui que eu não... Ah, nossa, eu dei muito baixo o tiro. Pegou casqueirando embaixo. Só no final da tarde, sobrar tempo, a gente vai dar mais uma de 12 ali, só pra ver. Eu não sei nem se vai ter graça, né, depois do 460. Porque agora chegou o momento do bichão. Olha o tamanho dessa ignorância. Eu tirei com esse rifle sem estar apoiado. Vou fazer isso a primeira vez, vamos ver. Capaz que eu caia sentado aqui. Tenta colocar ele no 357 aqui, ó, no 38. Olha isso aí. Nossa senhora, é muita ignorância, velho. 11 mil joules de energia cinética. Pra você ter uma noção, um Fall 762 é 3, 4 mil. Quase 4 vezes a energia de um Fall 762. 460 Wetherby. Olha a grossura desse cano, mano. Meu Deus, é o kit de bengala. Nossa senhora. Pronto? Pronto. Caraca! Falei que eu parei. Mano, buguei, eu não consegui sair do lugar. Mano, tu sentiu o deslocamento de ar que rola? Sei lá, um furacão. O avatar. O bagulho é um coice. Que isso, cara? Mano, ó, varou. Sim. Olha o tiro aqui. Não, não é. Isso aqui é outro tiro de outra coisa. Tamanho. Cara, ele saiu por... Que tiro veio para aqui? Deve ser do quê? Mano, parece de 38 isso aqui. É um tiro de 38. Será que o frango já veio baleado? Mano do céu, quanta ignorância. Nossa, bom, ó. Não, varou todos. Dá pra ver, ó. Olha aqui, ó, o tamanho da saída. Aí acho que ele deve ter desviado aqui. Não, esse pai é o projeto... Ó, só pra desencargo de consciência, definitivamente não é o 460. 10 frangos não param o 460. Eu acho que isso aqui é o 38, tá? Nossa senhora, Deus é mais. Caralho, meu irmão. Que é isso, velho? Quanta ignorância, mano. Meu Deus, parece cena de filme. Tipo, mano, meteram um C4 dentro do Alien. Bom, rapaziada, esse foi o vídeo de hoje. Espero que vocês tenham gostado. Coloque aqui embaixo ideias de vídeo. Deixe seu like se você curtiu. Tamo junto, até a próxima. Valeu.